Enquanto um avião está totalmente em descontrole, com seu piloto e copiloto mortos na cabine, com passageiros com algum tipo de experiência em aviação tentando controlar aquela máquina que está em uma área de vulcões que podem derrubar o avião, um garotinho a bordo está muito assustado junto de sua mãe. Um agente federal que assumiu a liderança da aeronave vai até sua poltrona para conversar com ele. Ele fala para o garoto que ele tem a responsabilidade de proteger a sua mãe. Mostra seu distintivo policial e entrega para o garotinho, que fica impressionado. O agente diz que agora ele é um policial mirim e que nada pode abalar ou deixá-lo amedrontado, e combina com ele para ser parte de sua equipe de trabalho. O agente fala para a mãe do garoto que a aeronave está sob controle e que nada de ruim vai acontecer. Você imagina como vai terminar toda esta história?